O anúncio foi feito em uma conferência de imprensa nesta manhã. A imagem é resultado do projeto Telescópio do Horizonte de Eventos, EHT, uma rede de observatórios espalhados pelo planeta que juntos conseguem um poder de observação equivalente a um telescópio gigante. Foi o EHT que produziu a primeira imagem de um buraco negro em 2019, no centro da galáxia M87, que tem uma massa de 6,5 bilhões de vezes a do nosso Sol. O projeto estuda há anos o coração de nossa galáxia, onde fica Sagitário, a estrela, que tem apenas 4,3 milhões de vezes a massa do Sol. Não bastasse ser literalmente invisível por não deixar escapar luz, absorvendo qualquer tipo de radiação eletromagnética, Sagitário, a estrela, é obscurecido por uma nuvem de poeira e gás, o que tornou ainda mais difícil a observação e faz desta conquista algo incrível. Este foi o Minuto News, uma pílula com notícias sobre ciências, que hoje mostra a história da astronomia sendo escrita em tempo real. But if you